Fala galera, Russell Player aqui trazendo mais um vídeo para vocês e dessa vez estamos aqui com a nova atualização, com a DLC e também a atualização em si, que é free. E bom pessoal, estou aqui então com o primeiro dinossauro que eu consegui liberar dessa atualização, na verdade é da DLC, que é o Troodon. Eu já coloquei o Troodon aqui, ele está 100% de DNA, então vamos poder mostrar tudo para vocês. Inclusive a animação, como que eles andam em bando, eu vou mostrar também os líderes de manada, eu vou mostrar as novas skins, como que eles atacam e etc, etc. Eu vou explicar mais algumas coisas, porque essa atualização veio muita e muita novidade. Tá bom? Temos aqui então todas as peles do Troodon, ou seja, todas as skins. Tô com elas aqui todas. E aqui no meio eu coloquei alguns adversários que a gente pode utilizar para usar contra o Troodon. E também já aqui no meio tem alguns outros animais como Galimimos e também Parasauros, que a gente vai fazer alguns testes. Vamos colocar eles para atacar os Parasauros e os Galimimos. E aí depois a gente bota para lutar aqui com um Velociraptor, por exemplo. Já tá saindo aqui o Troodon, vou mostrar para vocês. Vamos lá. Só aguardar um pouquinho. Eu pretendo também trazer cada dinossauro, os novos e os híbridos, mas eu tenho que liberar eles. Ó aqui, ó, um parasauro já deitou, já tá dormindo, ó, dormindo ali, ó, galera. Isso aqui também é uma novidade, porque não necessariamente precisa estar de dia, eles só descansam aleatoriamente, tanto de noite quanto de dia. Então, esse parasauro acabou dormindo agora. De dia mesmo, como vocês podem ver. Tem uma outra coisa interessante que eu posso mostrar, mas aqui não vai dar agora, pelo menos com esses Galimimos, vai ter que ser com os Troodons mesmo. Mas é que o líder da manada é uma coisa bem interessante que eu vou explicar agora, prestem atenção. O líder da manada é assim, ó. O primeiro dinossauro que eu liberar, por exemplo aqui, ó, vou liberar todos de uma vez. Liberei. Esse primeiro dinossauro vai ser o líder. Ó, o Troodon saiu aqui. Bonitinho ele. Olha como é que ele é. Ele tem aqui, ah, já vou aproveitar também, só cortar o que eu tô explicando. Que eu quero mostrar também isso aqui, ó. Ele tem basicamente 40 de ataque e 9 de defesa. Então ele é um dinossauro bem fraquinho até. Infelizmente, ele não sobrevive muito sozinho. Ele vai tentar atacar o Parasauro, será? Ou ele vai tomar água? Não, ele vai tomar água. Tá saindo os outros Troodons. Já vou mostrar a skin também, aquela lá skin padrão. Essa aqui é a skin de baixo, a segunda skin. Olha como é que é bonitinha. Bem bonita mesmo. Eu não quero perder. Olha, ó, ali tem mais uma. Olha, ele vai atacar ali. Olha o alfa, olha o alfa. Mordeu a perna ali do Parasauro. O Parasauro ficou brabo. Esse aqui é o alfa, ó. Aí que tá, ó. Aí que tá. Vocês viram que eu falei ali no início que o primeiro dinossauro que eu soltasse, ele ia ser, ou não, na verdade, o alfa, certo? Tem grande probabilidade do primeiro dinossauro que você soltar ser o alfa ou se não o dinossauro mais forte. Eu não sei se vocês conseguiram entender. Aqui, ó, tá dando sangramento também. Envenenamento, na verdade, mas dá pra chamar de sangramento. Opa, ali, ó, vai morder de novo. O Troodon agora, ele tem isso aí. De quando ele morder o dinossauro, ele dá um envenenamento nele. O dinossauro vai acabar morrendo aos poucos. Vocês podem ver até aqui, ó, que a saúde dele tá baixando. Tá com 93. Ele vai ficar mordendo, mordendo, até o dinossauro morrer. E como eu tava falando, então, o primeiro dinossauro, ele pode ser sim um alfa, tem grande probabilidade de ser o primeiro, ou se não vai ser o segundo ou terceiro, ou se não o mais forte. Vai ser o alfa aí do grupo. Geralmente, quando você libera, é o primeiro dinossauro, geralmente. Mas se não tiver nenhum mais forte, se você criar, tipo, todos a mesma coisa, que nem eu fiz agora, só mudei a skin. Então ele acaba pegando aí... Se for o mais forte, ele acaba pegando o mais forte. Se for sem modificações, ele acaba pegando o primeiro. Mas esse aqui ele pegou, acho que o segundo, que é o que tava com a modificação de pele. Ó, vai dar uma mordidinha ali, ó. Olha ele, olha ele. Mordeu a perna. Já tá atacando os Galimimos. Vamos deixar eles atacar aí todos. Aí depois a gente solta o Utahraptor. Enquanto isso eu vou mostrar as skins aqui pra vocês. Essa aqui é uma outra skin. Agora que eles saíram aleatoriamente, eu não sei qual que é a ordem. Mas eu já vou mostrar todas, pelo menos. Vou durar aqui por cima. Ó, aqui temos mais uma pele que eu não tinha mostrado. Ó, que bonito. Que bonito. Aqui tem umas modificações atrás. Esse aqui é uma outra pele? É, esse aqui é outra. Eu acho que temos uma outra que é bem parecida também. Que, aliás, é o do Alpha, que é esse aqui, ó. Ó, pode ver que é meio parecido também. Só que essa aqui é mais clarinha. Vai atacar ali de novo a perna do... Ó, mordeu a pele.
A pele. A perna, é, consequentemente mordeu a pele mesmo. Mas pegou na perna aqui do galho e ele vai estar envenenado aí por um tempo até todos caírem. Vamos esperar aqui. Esse aqui tá com 78. Esse aqui é 82. Vocês podem ver que eles tentam meio que ficar próximos do líder. Mas como é. Ó, eles estão se aproximando aqui do líder, ó. Mas como eles são carnívoros, geralmente eles não têm esse comportamento. Um comportamento de mais grupal, assim, que eu percebi, pelo menos eu observando, geralmente é de herbívoros. Que eles ficam geralmente mais juntos mesmo. Eles não tendem a se separar. Os carnívoros não, geralmente eles ficam juntos, geralmente eles se separam, aqui eles estão juntos, ó, do líder. E também uma outra coisa interessante, muita gente falava antes que quando viesse a atualização, acabei me enrolando aqui, desculpa, mas quando viesse a atualização, os dinossauros iam imitar o que o líder ia fazer. Por exemplo, se ele deitasse, os dinossauros iam deitar. Se ele andasse para um lado, os dinossauros iam para lá. Se ele atacasse, os dinossauros iam atacar. Mas acaba que isso não ocorre. Eu presenciei várias vezes, enquanto eu estava liberando o Troodon, eu presenciei vários isso de herbívoro e carnívoro. Os herbívoros, por exemplo, o alfa ali, o estiracossauro. Vou dar o um exemplo do estiracossauro, porque foi o dinossauro que eu liberei. O estiracossauro, ele deitou, o líder, e os outros não deitaram. Ficaram, tipo, em volta, assim. Eu não sei se pode ter sido um bug, ou de fato, eles não vão imitar 100% o que o alfa fizer. Então, eu presenciei também o alfa comendo e os outros não comendo. Isso aí eu vi bastante. Mas claro, eu vi que quase 100% das vezes, pelo menos para herbívoro, os dinossauros eles estavam seguindo o líder da manada. Então é uma coisa bem interessante. Eu acho que é bem legal eles não imitarem, porque senão acaba sendo uma cópia do dinossauro alfa. Então eu acho que é bem mais legal eles não imitarem tudo que o alfa for fazer, eu acho. Pelo menos é a opinião minha. Ok, aqui o Alpha tá atacando bastante. A gente tá presenciando isso. Já deu aqui esse aqui, eu acho que vai cair. Tá 64%. Ele deu uma meio uma caidinha, vocês viram? Todos estão aqui com envenenamento. E daqui a pouco a gente pode liberar então o Velociraptor. E o Indoraptor, vamos ver o comportamento deles perante esses dois. Acho que já dá pra liberar, na verdade. Vamos liberar então? Vamos liberar primeiro o Velociraptor. Vamos ver. Será que eles vão lutar e eliminar o Velociraptor ou será que não? Aqui, ó. Vai morder a pernita. Morder a pernita ali do Galimimus desprevenidos. É bem legal essa animação, galera. Eu gostei bastante. Gostei muito. Aí o dinossauro fica bravo e dá um gritinho pro Troodon e o Troodon só sai correndo. Malandrão. Aqui temos o. Ó! Velociraptor no comando. Vamos ver. Será que ele já vai atacar? Opa, chegou um Troodon loucão aqui. Aí, ó. Troodon versus Velociraptor. Vamos ver. Mordeu. Estão se soqueando. Troodon, consequentemente, é menorzinho, né? Também mais fraco. Olha, vocês viram que ele deu um pulinho? Olha, ó. Deu tipo um chutinho na cara do Velociraptor. Mas ele já tá com 626 agora. Ó, tá machucadinho, já pode ver. E morreu, galera. Vamos presenciar a morte do Troodon. De um deles, pelo menos. Conseguiu machucar ali, a gente viu o Velociraptor. Ó, ele deu uma carinha e morreu. Coitado, já temos aí então a animação de luta, a animação de morte dele também. Talvez a gente consiga presenciar a animação. Olha, envenenou até o Velociraptor. É meio sinistro. A gente consiga presenciar também a eliminação aí do Velociraptor por um Troodon. Vamos ver como é que é. Ó, acabaram de matar aqui. Ih, a gente perdeu. Eles matando o Galimimus. Na verdade, eles mataram dois, né? Mataram outro lá. De repente, esse aqui morra também. Vamos ver aqui eles comendo. Tá, a gente já viu, na verdade, ali o Galimimus sendo devorado. Aqui, ó. Será que eu vou atacar aqui? Deixa eu ver. Eu quero olhar de cima pra ver se a gente presencia alguma coisa. Eu quero ver. Ó, aqui, ó. Talvez eles lutem entre si. Não, por enquanto não. Aqui ele tá tomando envenenamento ainda. Eu não sei quanto tempo é envenenamento. Isso aqui mostra em algum lugar? Pelo menos eu não tô vendo aqui. Ah, vamos ver comendo aqui, ó. O Troodon vai se alimentar. Uma animação ali de comer. Dá umas mordidinhas, padrão mesmo. Dá umas arrancadinhas, meio que tenta arrancar a pele ali, o couro, a comida. Ó, o Troodon Alpha aqui tá. Ih,
Vai peitar o Trodon Alpha, será? Não. Trodon Alpha deixou passar. Ainda tá envenenada, tá 47%. Caraca, esse veneno é potente, velho. Tá louco? Eles meio que se agacham, vocês viram? O outro deitou lá, ó. Tá morrendo, aliás. Esse aqui já era. Vai pro saco. Caraca, não passa o envenenamento. Eu acho que não tem como. Ó, não foi o Alpha que vai lutar, mas tá valendo também. Vamos ver ele eliminando agora o Velociraptor. Tomar uma cabeçada aqui, uns chutes. Vamos ver. 47. Vai morder, será o Velociraptor? Mordeu aí o Velociraptor, deu uns tapas nele. 7% e 47. Vamos ver. Mordeu e eliminou. Trodon eliminou, vamos presenciar aqui. Como é que vai ser? Ele chega na cautela aí. Pega... Que isso? Jiu-jitsu? Deu um ataque de judô ali, sei lá. Vocês viram? Ele enrolou a cabeça do Velociraptor. Caraca, velho. Muito louco. Muito louco. Vamos liberar agora o Indoraptor. Acho que o Indoraptor vai matar todo mundo, mas beleza. Liberando aí o Indoraptor, o próximo combatente. Aqui então, né? Morrendo geral. Nosso Trodon ali, 46. O Indoraptor tá vindo, mas acho que o Indoraptor vai fazer a limpeza legal neles aqui. Olha ali os Trodons. Um deitou ali, ó, dormiu. Opa, se levantou porque viu um perigo. Será que o Indoraptor vai botar pra correr? Eu tô correndo atrás aqui do Alpha, coitado. Vai pra lá, Alpha. Corre. Corre, menino. Corre. O outro morreu aqui. Parasauro já era. Eu acho que os Trodons não atacam um híbrido. Principalmente o Indoraptor. Vocês podem ver que eles só estão... Oh, estão lutando entre si lá, ó. Oh, será que tá... Opa, vocês viram? Era contra o Alpha ainda. Ah, tem essas disputinhas que, né, que vem na atualização também. Principalmente, na verdade, da DLC que veio. Eles começam a lutar entre si. Qual mordeu a cabeça do... Oh, mudou o Alpha. Mudou o Alpha, ele venceu. Botou pra correr. Exatamente, eles começam a lutar, eles não se matam. Mas eles meio que tretam entre si. E aí acaba tendo um novo Alpha, um novo líder. Que nem tem aqui, ó. E de fato eles não vão lutar com o Indoraptor. Porque o Indoraptor é muito grande e ameaçador pra eles. Eles só estão fugindo. Estamos aqui agora na segunda parte do vídeo, onde eu vou mostrar o Olorotitan. Olha ele saindo aqui com a skin padrão. Essa aqui é a skin dele. Muito bonita mesmo. Agora temos mais algumas outras skins que eu vou mostrar pra vocês. Só essa skin aqui que eu não fiz ainda. Vou deixar fazendo enquanto tá liberando ali os dinossauros. Que é essa aqui, ó. Pronto. É que são 6 skins e a gente tem aqui 5, né, pra poder usar. Já tá saindo outra skin aqui, olha essa aqui, mais bonita, mais elegante, mais carnavalesca. Porque tem um topetinho aqui, tudo muito carnaval. Bem bonito ele. O nosso Olorotitan. E eu já vou mostrar alguma coisa dele aqui, ó, pera aí. Umas informações a mais. Ele tem basicamente 22 de ataque mesmo. Que ele utiliza para combate, eu não sei se ele é daqueles que geralmente ficam parados e aí vem um carnívoro e mata, eu acredito que seja. Tem até alguns Trodons ali do outro lado que eu posso mostrar para vocês. E aqui tem uma dele verde, muito bonita. E agora já tá saindo daqui a pouco mais duas, falta ainda. Beleza, aqui tem alguns outros dinossauros, né, que a gente mostrou no início do vídeo, que é o Parasauro e o Galimimus, eles estão aqui ainda. Agora estão vivos novamente. E aqui está saindo mais um Olorotitan. Dessa vez uma skin mais cor vinho. Ainda azulado aqui na cabeça. Geralmente a cor predominante é azul mesmo. Em todas as skins. Você pode olhar aqui. Aqui tem uma outra que é azul também na skin padrão. Aqui já tem mais ou menos um roxo. Acho que é roxo. Meio roxo e é azul, né? Se a gente for ver. Porque aqui tem roxo também. Embora tenha um pouco de verde. E aqui, vamos ver, aqui é um azul fraco, pelo visto. É, um azul fraco, ó. Geralmente, então, predomina mesmo o azul fraco em cima. E também a cor meio roxa. Arrochado. Deixa eu ver aqui, já tá 71%. Eu já vou liberar vários Trodons aqui pra gente ver a interação deles dois.
os dois dinossauros não híbridos, que na verdade são híbridos no final das contas, porque todos os dinossauros são híbridos. Mas é os dinossauros menos híbridos, já vou liberá-los. Olha aqui um galimimus deitou. Já vou liberar eles aqui pro abate. Vamos lá, eles estão saindo aqui. Deixar eles saindo, aqui já tá saindo mais um Olorotitã. Quase pronto. Deixar eles caçarem ali, vamos ver a interação dos dois dinossauros novos. Todos os dinossauros estão agora reunidos. Todo o time aqui do Olorotitã. Toda a família. Os Troodons estão se aproximando sorrateiramente, como sempre. Como o Troodon faz. Esses aqui parecem com os Sanguinatus, né, galera? Só que o Troodon é maior. Parece os Comps. Olha, já tá correndo. Tá indo pra cima do Olorotitã. Vamos ver. Olha que legal aqui, ó. Eu meio que controlo. Ah, não, vai pra cima do Galimimus. Pô, deixa o Galimimus, coitado. Vai ficar na perna aqui do Galimimus. Mordeu. E ali o sangramento, vamos ver eles atacando os outros. Ainda tem um grupinho aqui, o Alpha tá desse lado. Será que ele vai atacar outros? Não. Nós vamos continuar observando. Eu quero ver só o ataque mesmo. Deu mais uma mordida, será? Ó. Mordeu ali, ó. Vocês viram? E o Loro Titã ficou brabo. Ele só chegou, deu uma beliscada e saiu correndo. Nem fez aquele bote. Só deu uma beliscada. E o Loro Titã deu... meio que enrola o nome ainda, porque é meio complicado. O Loro Titã deu só um chutinho. Aqui ele ficou parado, ó. Então temos dois tipos de animação. Pelo que parece. Que é quando ele vem sorrateiramente, quando ele vem correndo já direto e dá uma mordida e sai. Basicamente isso. Mas é isso então, eu queria mostrar pra vocês como que é aqui a interação dos dois e também um pouquinho da animação e das skins do Olorotitã. Então espero que vocês tenham gostado, não se esqueça de me seguir nas redes sociais, Facebook e Instagram, a gente tem uma página no Facebook e eu vou trazendo as novas informações depois ao decorrer que eu vou liberando aqui. Eu vou trazendo depois as novas informações ao decorrer que eu vou liberando os dinossauros. Por enquanto só temos então o Olorotitã e o Troodon, tá bom? Então é isso, muito obrigado, até mais e tchau! Feito!